e você não vem. E você não vem. E quando chega a noite, eu tô sem ninguém. Fico sem. Galera linda, beleza? Eu sou o Nezinho Andrade, esse é mais um vídeo rolando aqui no nosso canal. E você tá chegando agora que é super novinho aí no canal, já não perca tempo, já se inscreva no canal, já chega aí carimbando esse like maravilhoso pra nós aí, beleza? Hoje vou tomar um café com Lurdinha aqui, tomando um suco de cupuaçu. Lurdinha tomando um chá de... quê? Lurdinha tomando um chá de hortelã. Tomando um chá de hortelã aqui, comendo um creme crack, um pãozinho aqui, ó. Eu também vou comer um pãozinho aqui, passar um pãozinho aqui bem gostoso, logo cedo. Dá esse suco pra cá, porque vai atrapalhar aqui meu... Pronto. Vamos comer um pãozinho agora no café da manhã, né, Lurdinha? É. Já acordou com fome hoje. Tava nem esperando fazer o preparar o chazinho pra ela aqui. Hoje ela amanheceu faminta. Tomando suco de cupuaçu. Pra quem não conhece cupuaçu, é uma fruta, assim, tipo, parece um cacau, né? Acho que são até parentes. Aí tem tirar toda aquelas amêndoas e cortar tudo pra poder despolpar, né? Fazer a polpa. Daí daquela polpa fazer o suco, né? Eu vou ver se ainda tem aqui. Deixa eu ver se tem polpa aqui pra mostrar pra vocês. Olha aí, pessoal. Isso aqui tudo é a polpa do cupuaçu. Meu irmão já tirou tudo da... Quebrou lá e cortou com a... Ele corta com a tesoura, né? Porque fica grudado nos carocinhos, ó. E vai cortando tudo, aí faz um monte. E a mais, né? Aí sobrou esse aqui, ó. A polpa do cupuaçu. Bem amarelinha, né?
Aí é só deixar no congelador ali, na hora que for fazer o suco. Tira a quantidade certa que vai usar, né? E prepara o suco. Aí vocês podem ver o rosto da minha mãe, já tá bem limpinho, né? Tem só aqui na testa, que foi a última queda que ela teve. Bateu aqui no vaso, aqui no banheiro, né? Mas tá, cicatrizou já. Só o cascãozinho aqui em cima, logo logo sai. Aí do outro lado da testa aqui também, que foi pior, cortou aqui, ó. Ralou, né? Ralou aqui na testa e cortou aqui embaixo do parte do olho aqui, ó. A médica disse que não podia dar ponto, né? Precisa mais ruim. É, mas aí já tá. Cicatrizou já. Tá ótimo. Aí agora, até que ela tá tomando banho, eu fico com ela no banheiro pra ela não cair de novo, né? Pra evitar tomar outra queda. Que foi duas quedas seguidas. E quando for sair agora, tem que arrumar aquela bolsinha. Igual as mulheres criam. É, aquele canguruzinho, botar aqui na frente, ó. Comprar, porque as mulheres carregam as crianças, sabe? Na rua, bota aqui na frente, carregando. Vou arrumar uma daquela pra pôr ela dentro e levar também. Quando for no mercado, levar aqui na frente, sair na rua. Até quando for no centro da cidade, carregar também. Botar aqui na bolsinha, ó, sair levando ela na frente, assim. Porque agora qualquer coisinha ela cai. Tá igual os prédios mal feitos, né, do governo. Gente, aqui aumentou o pão, né? Na verdade, teve aumento do pão, mas o pão, em vez de diminuir o tamanho, né? Cada vez que vai aumentando aqui o preço do pão, o pão vai diminuindo o tamanho. Outro dia, meu irmão chegou na padaria e começou a reclamar, né? Que às vezes, igual chegar no, na padaria, reclama. Porque olha só o tamanho do pão de sal, ó. Parece aquela coxinha de um real, né? Mas aquela aqui é o pão de sal, ó. Olha o tamanho. Meu Deus, ó. Até pra esconder. Só pra sujar o dente, como o pessoal fala, né? Bom, agora não vai falar o pão de sal, a grandão, é quase um metro. Guarda. Esse de quase um metro ainda é do meu tempo, não. Quer mais chá? Não. Obrigada. Tomar um remédio, né? Uma rotina diária. Pronto. Tem mais, né? Começando o dia. Começando o dia já tomando já o. Vitamina B12. Começar o dia tomando vitamina B12. Pra ficar forte e parar de cair. Fortalecer essas pernas. Botar você na aula de capoeira. Matricular na aula de capoeira, né?
né? Dar uns pulos para endurecer essas pernas. Não ficar caindo. O suco do cupuaçu é forte, né? Deve ser, né? Forte de caramba. Deixa eu ficar grossa com o cabo. Vamos dizer que corta. Passar o dia inteiro. Ai, ai. E hoje já acordou, já tomou um banho, tá cheio de joia, né? Parecendo a Hebe Camargo. Olha a mão como é que tá. Queria fazer uma fia de fazendeiro. Mostra a mão aí. Ó, a mão que tá toda cheia de joia. Fia de fazendeiro. Pois é, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje aqui. Nosso vídeo simples aqui. Muito obrigado por estar assistindo até o final. É, tomando um cafezinho aqui hoje mais gordinha, né? Manda um abraço, pessoal, Luzinho. Um abraço pra todos. Abraço aí pra todos. Ela vai parar de cair, né? Vai parar de eu cair. Vai endurecer as pernas, vai parar de cair, né? Endurecer as pernas, parar de cair. É. Né? Andar aprumada, andar bonito. É. Andar desfilando, né? É, pra não andar com assim, um dador. Desfilar. Tá com o copo no rosto, ninguém tá vendo você falando. Baixa o copo assim, ó. Aí fala pro povo. Fica andando, arrastando a perna. Fica feio. Fica feio. Fica feio. Ficar com o rosto todo machucado, fica feio também, né? Fica feio, ainda pior. É mesmo, aí, ó. Como é que vai beijar? Aí. Não pensa... pode dar o rapaz pra beijar, não. Isso magoa. Tá caindo, mas já tá pensando em beijar. É, ainda não. Que nada é. Fica correndo a légua. Quem vai querer, né? Com a cara toda ralada, né? Quem fica feia. Aí o coroa vai olhar e vai sair correndo, né? Eu nem tô pra ensinar aquela maria de luz. Ah, então. Aí tem que parar de cair, se cuidar pra não cair todo cheio de hematomas. É. Né? É. Quando eu levanto, eu penso que eu olho mesmo, fico. É. Mandar um abraço pessoal, todos os meus amigos aí, o pessoal que tá acompanhando nossos vídeos, né? É. Tá no canal aí. Que acompanha meu né? Meu vídeo. Os vídeos. Né? Com a língua não dá, não. Ainda toma café. Os vídeos. No canal, fala no canal. No canal. É, os vídeos no canal, né? Os vídeos no canal. Os vídeos de Lourdinha. De Lourdinha. É. Maria de Lourdinha Andrade. É, isso mesmo. É. Aí sabe o nome todinho, né? Aqui, é, aqui sai todo mundo sabendo, acho meu nome. Sou querida em todo mundo. Não tá devendo a ninguém, né? É. Nem camelô, né? Não, que nem nada. Casa de Bahia, né? Nem afinete, que é um tempo baixo. Não tá devendo a ninguém, né, Nojinho? Tá nem, com o nome limpo, né? É, nem caçola. Todo mundo gosta. Nem caçola, que é um trem baixo. Não devo nada. Tá devendo os camelô nem a Casa das Bahia, né? Não devo nada aqui. É. Mas é. Até a joia tá tudo paga, né? É, a joia. Tu comprou em Miami. Foi. Comprou a joia em Miami. Foi. Aí, tem ó. Muitos anos que eu tenho. Anel de brilhante. É. Pedra de rubi.
Podia ter a cara ali, é mais ou menos. É bonita e mais ou menos. As coroas ficam é tudo doidas, né? É porque é bonita, viu? É mesmo. É mesmo. Não estou mentindo, não, porque não é verdade. É, mas é a verdade mesmo, tá mostrando, né? Tá gra... É. Tá mentindo, não? Mentindo, não. Na verdade. Dá um abraço pra Nenga. Né, pessoal? Fala. Nenga, é. Um abraço apertado. Isso. E um beijo. A minha irmã lá em São Paulo, né? De São Paulo. É, sua filha. Um abraço pra Nina, namorada do Porto. Um abraço pra Nina. Nina, namorada do Porto. É, no Porto que mora. É. Mas tem coisa, viu? Morada do Porto, não é o Porto que fica o navio, não. Mamãe, é o bairro. Mamãe. É o bairro que ela mora. Mamãe era nova, mas não tinha essas coisas, não, viu? Tinha, não? Ih! Ai, ai. Meio papai. É mesmo. Mas de papai, né? É. Pois é, pessoal, vamos ficando por aqui com mais um videozinho pra vocês, né? Mostrando aqui nosso café da manhã, nossa simplicidade. Um abraço pra todos, Deus abençoe todos, tá? Um abraço pro nosso amigo Alcides também. Manda um abraço pro Alcides, que ele veio aqui outro dia te ver. É. Diz que ele vai vir aqui. Um abraço. Ele vai vir aqui fazer uma visita pra você, mas não sabe o ano ainda. É, um ano? Não sabe ainda o ano. Meu pai do céu. Ainda vai ver o ano que ele pode vir pra te visitar. Maria, não pode ir, não. Desista de fazer logo em quente logo. É mesmo, né? É, não é deixar demorar, não, viu? Que ninguém sabe que a moça tá por ali. Ah, falou, pessoal. Ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Valeu, galera. Fica em paz, fica com Deus. Por aqui, e eu. Eu fui, né, Luzinha? É, fui. Olha lá. Fui? Fui. Barriga cheia? Barriga cheia, graças a Deus. Meu Pai do Céu, não me falta o pão de cada dia. Amém. Todo dia. Valeu, galera. Fui. Fui.